que é essa nova fase de cantora, na verdade, voltando ao que você sempre gostou de fazer, que é Pois cantar, é. né? Vamos começar por aí, então? Vambora, porque da música eu nunca saí, né? Então, é engraçado isso, né? Porque as Posso pessoas... mandar um beijinho em todo mundo? Oi, gente. Pode. Ah, tava com saudades disso, né? Mas, então, você já lançou 3 clipes, né? E esse álbum, na verdade, tem algum nome ou não? Canções. Canções. Isso. São as canções que você ama. São as canções, algumas canções que eu amo, porque, gente, eu amo muitas canções da nossa música popular brasileira, né? E tenho essa facilidade em transformar as minhas canções, né? Que Então, essas maravilha. canções se transformam em minhas canções. Que maravilha. E você já lançou 3. Faltam mais? 13. Meu Deus do céu. Não, e eu fiquei sabendo, gente, preciso contar essa fofoca aqui para vocês. Fiquei sabendo que esta moça gravou todas em um único dia. Como assim? Gente, mas a 13. gente não pode falar nada em off aqui pra Lisa, que ela já vai, já. Como assim consegue gravar 13 de uma vez só? É, sabe que a artista, quando está começando, tem que economizar tudo. Tem que economizar tempo, tem que economizar dinheiro, tem que economizar roupa. Ah, para com isso. Pra quem tá começando, é muito abusada. É muito abusada. Não, eu fui para BH Mas isso é um feito, vocês sabem com disso, né? essa proposta de fazer todas as músicas num estúdio e essas músicas talvez virarem um DVD ou não. Então, aí já mandei fazer uma roupa bem Eu linda, vi. né? E gravamos as 16 músicas num dia só, porque deu para gravar. E daí, no dia seguinte, eu voltei só para fazer o clipe fechado para Balanço, que foi o primeiro que eu lancei. Ah, tá. E aí você pode conferir tudo aqui, tá, gente? No canal dela, no YouTube, né? Estão entrando Tá tudo no todos. YouTube, no Instagram, É. TikTok. Divirtam-se. Divirtam-se, é verdade, tem que se divertir.